da Terra, não para a tua cadeira. Pô, se o universo te deu, eu vou dar para o meu jogo. Então o quê? Mas esse é o quê? Não vou ver, porque é o primeiro que eu estou fazendo. Fala, Guedes. Você é melhor que o que eu já fiz. Vamos embora, gente. Vai ficar com uma semana aí.